dia, meu irmão e minha irmã. Hoje, sexta-feira, oitava noite do festejo de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, eu convido a todos a refletir o Evangelho de Mateus, capítulo 19, versículo 3 a 12. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para tentar: é permitido o homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador desde o início os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Os fariseus perguntaram então: como é que Moisés mandou dar certidão de divórcio e despedir a mulher? Jesus respondeu: Moisés permitiu despedir a mulher por causa da dureza do vosso coração. Mas não foi assim desde o início. Por isso eu vos digo: quem despedir a sua mulher, a não ser por causa de união ilegítima, e que se casar com outra, comete adultério. Os discípulos disseram a Jesus: se a situação do homem com a mulher é assim, não vale a pena casar-se. Jesus respondeu: nem todos são capazes de entender isso, a não ser aqueles a quem é concedido. Com efeito, existem homens incapazes para o casamento, porque nasceram assim; outros, porque os homens assim o fizeram; outros ainda se fizeram incapazes disso por causa do reino dos céus. Quem puder entender, entenda. Palavra da salvação. Meus irmãos, estamos vivenciando o mês das vocações. E dentro do mês das vocações, hoje, Jesus nos fala, através do Evangelho de Mateus, sobre a primeira grande vocação do homem: o matrimônio, onde o homem se une a uma mulher e formam um só corpo, formam uma só pessoa. Tudo isso, meus irmãos e minhas irmãs, tem que ser feito centralizado no amor de Deus, pois esta união só é possível se houver amor verdadeiro. E o amor verdadeiro nós só encontramos na largueza do amor de Deus que tem para conosco. Amor esse, meus irmãos e minhas irmãs, que é difícil de se entender, de compreender. Porque o Senhor nos ama com tanta largueza que se fez vítima na cruz, não se vitimizando, mas Ele é vítima para nos salvar da escuridão, do pecado e da morte. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, o amor que é centralizado em Deus, a união que é centralizada nesse amor, o homem não separa. O que Deus uniu, o homem não separa. E aí, meus irmãos e minhas irmãs, esta vocação, nesta leitura de hoje, é complementada com a vocação sacerdotal, a vocação ao celibato, que só se entende, meus irmãos e minhas irmãs, como na primeira vocação do homem, se nós nos dermos o prazer de penetrar nesse amor de Deus e abrir o nosso coração para que esse amor de Deus penetre na nossa vida e nos conduza. Por isso que o Senhor nos diz:
Quem tem ouvidos, ouças. E quem ama, tem ouvidos. Para ouvir, compreender e vivenciar esse amor salvífico, esse amor que nos salva, esse amor que nos encoraja a caminhar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.